E tem dança das cadeiras na Assembleia Legislativa de Mato Grosso. Com licenciamento do deputado Dr. Eugênio por um período de até 121 dias, assumiu o posto o historiador Suelmi Fernandes, com o compromisso de trabalhar em defesa da agricultura familiar aqui no estado. E é com Suelmi Fernandes que nós vamos conversar agora ao vivo aqui no Jornal do Meio-Dia. Boa tarde, deputado, não é isso? Boa tarde. O historiador deputado, boa tarde. Boa tarde, Camila, boa tarde, Soge. Lúcio Soge, eu chamo ele, entre os amigos, do sommelier da informação. Olha, quem sabe escolher e oferecer o melhor vinho, né, da notícia. Então é uma honra estar com vocês aqui. Né? Deputado, o senhor assumiu lá como suplente no lugar do titular, doutor Eugênio. O tempo aí é curto, às vezes não dá... não é suficiente nem para esquentar a cadeira. Mas nesse período aí, vai dar para carimbar essa passagem lá pela Assembleia? Imagina, então, vou te dar um dado para você ter ideia da importância deste momento em que estou na Assembleia. Nós temos há um mês a definição do último prazo para as filiações partidárias. Você imagina, então, como está o cafezinho da Assembleia nos próximos dias. Então, posso não estar o tempo que desejava, mas vou estar o tempo suficiente para poder estar num momento decisivo do processo político de Mato Grosso. E na questão lá da agricultura familiar, que sempre foi uma bandeira sua, vai dar para se fazer alguma coisa nesse período? Eu já tenho um alinhamento com o deputado Botelho, que é o presidente da Assembleia, de apresentar um projeto sobre regularização fundiária aqui do Vale do Rio Cuiabá. Também tem trabalhado nesse tema. Eu tenho que pedir com licença, né, para entrar, né? Porque ele é uma pessoa do segundo mandato, com uma militância aqui na Baixada, veio da agricultura familiar. Eu já combinei com ele de apresentar um projeto-lei, Lúcio, que os documentos que foram emitidos em cartório, Camila, e que aqui na Seis Maria Cuiabana, nas antigas propriedades, que já tem alguma emissão de título de cartório, que o Intermat possa apenas convalidar esses títulos sem precisar de fazer nova perícia técnica e desburocratizar a fila da regularização. Esse é um assunto que envolve mais ou menos 15 mil imóveis rurais só no Vale do Rio Cuiabá. O Pantanal inteiro é uma clandestinidade fundiária, infelizmente, 300 anos depois da ocupação desse estado. Perfeito. Deputado, e qual outra demanda aí da agricultura familiar que o senhor identifique que gostaria de atuar Empaé, em prol? Vou ter uma agenda com o governador. Lúcio, ok, a Empaé não é o caminho, a empresa pública, o governador já sinalizou isso. Né? Foi um PDV, 300 funcionários foram embora, pediu demissão voluntária. Outros 80 foram afastados porque tinha aquele contrato ilegal que a justiça decidiu ilegal. Ok, tudo bem, mas enquanto isso, qual é a solução que nós vamos ter para dar assistência técnica ao pequeno produtor? Será a Senar? Vai ser as secretarias municipais? Quais são as soluções? Não dá para a gente ficar no vácuo sem dar uma resposta imediata para esses produtores. Há uma deficiência, né, nessa assistência para usar a Empaé? Com certeza. A decisão de não continuar com a Empaé, que eu respeito, e já está consolidada, tem que ser respeitada. A gente precisa agora discutir com o governo, enquanto parlamento, o lugar da fala, sobre qual é a proposta de solução imediata para que possa atender a assistência técnica, porque mudou a política, mas a necessidade continua. O que já era um pouco precário ficou um pouco pior, porque como que o produtor agora, sem 300 funcionários da Empaé, vai lidar com o problema do técnico para poder produzir? Deputado, voltando aí para a política, o senhor falou aí dessa janela temporária, né? E antes da entrevista, a gente conversava aqui nos bastidores e o senhor colocava que ainda não tem uma definição em qual partido irá se filiar. Mas dá uma pista aí. Suelmi Fernandes, né? Vai para a esquerda, vai para a direita ou ele gosta mesmo do centro? Não, meu coração sempre foi da centro-esquerda. Sempre tramitei por lá, por mais que queira dizer que eu virei neoliberal, não convém, não faz parte da minha história, você me acompanha. Minhas pastas todas foram sociais, eu fui secretário de habitação do município de Cuiabá, falei de regularização fundiária urbana, de ocupação irregular, de habitação social, vim para o estado, trabalhei com pequenos produtores. Não tem como eu chegar aqui e falar que eu estou lá por causa do grande agronegócio. O que é que cabe aí aqui em Mato Grosso de partido dentro dessa centro-esquerda? Meu aí? Partido, PSB? Eu já disse, o Cazuza definiu. É um coração partido, né? um coração cheio de mágoas. Então eu pretendo até o dia 2, que é o prazo legal, definir a minha vida e com certeza eu vou te dar de primeira mão essa notícia.
E você é o nosso sommelier das... Antes de encerrar, uma última pergunta. Sim, senhor. Você tem aí, é reconhecido, né? Por ter uma habilidade destacada na análise política. Sim. Na sua opinião, o Wellington Fagundes oferece risco para o governador Mauro Mendes? Ou ele nem vai sair candidato ao governo? Não existe um poder, não existe um projeto político concreto de oposição ao Mauro. O que existe são uma encenação para negociar aproximações e acordos e arrumações. Encenar uma situação de uma aproximação para que o Wellington Fagundes seja candidato a Senado na chapa de Mauro Mendes. É uma das possibilidades de arranjo que o governador vai ter para pensar, com o Bolsonaro pensando como grande campeão eleitoral do Estado. É uma das soluções possíveis. Mas, no final das contas, um gesto apenas estratégico do governador resolve a equação toda da má querência ou da suposta oposição que está se construindo. No final, todo mundo quer um pouco mais de amor. Carinho. Carinho, né? E poder também, né? Se vier também junto. É a política. Não, mas aí, Camila, o carinho é o poder. É um eufemismo aí, né, gente? Muito obrigado. Obrigado. Pelas informações. Muito obrigado.